520. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro. Dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu sou grata, eu te amo. 520. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro. Dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu sou grata, eu te amo. 520. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro. Dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu sou grata, eu te amo. 520. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro. Dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu sou grata, eu te amo. 520. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro. Dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. 520. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro. Dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. 520. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro. Dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. 520. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro. Dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. 520. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro. Dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. 520. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro. Dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. 520. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro. Dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. 520. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro. Dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. 520. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro. Dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. 520. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro. Dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. 520. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro. Dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. 520. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro. Dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. 520. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro. Dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. 520. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro. Dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. 520. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro. Dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. 520. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro. Dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. 520. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro. Dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. 520. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro. Dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero. Eu sinto muito.
Por favor, me perdoe, eu sou grata, eu te amo. 5, 2, 0. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro, dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu sou grata, eu te amo. 5, 2, 0. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro, dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu sou grata, eu te amo. 5, 2, 0. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro, dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu sou grata, eu te amo. 5, 2, 0. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro, dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu sou grata, eu te amo. 5, 2, 0. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro, dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu sou grata, eu te amo. 5, 2, 0. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro, dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu sou grata, eu te amo. 5, 2, 0. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro, dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu sou grata, eu te amo. 5, 2, 0. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro, dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu sou grata, eu te amo. 5, 2, 0. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro, dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu sou grata, eu te amo. 5, 2, 0. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro, dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu sou grata, eu te amo. 5, 2, 0. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro, dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu sou grata, eu te amo. 5, 2, 0. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro, dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu sou grata, eu te amo. 5, 2, 0. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro, dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu sou grata, eu te amo. 5, 2, 0. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro, dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu sou grata, eu te amo. 5, 2, 0. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro, dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu sou grata, eu te amo. 5, 2, 0. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro, dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu sou grata, eu te amo. 5, 2, 0. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro, dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu sou grata, eu te amo. 5, 2, 0. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro, dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. 5, 2, 0. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro, dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. 5, 2, 0. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro, dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. 5, 2, 0. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro, dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. 5, 2, 0. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro, dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. 5, 2, 0.
Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro, dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. 5, 2, 0. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro, dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. 5, 2, 0. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro, dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. 5, 2, 0. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro, dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. 5, 2, 0. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro, dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. 5, 2, 0. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro, dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. 5, 2, 0. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro, dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. 5, 2, 0. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro, dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. 5, 2, 0. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro, dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. 5, 2, 0. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro, dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. 5, 2, 0. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro, dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. 5, 2, 0. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro, dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. 5, 2, 0. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro, dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. 5, 2, 0. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro, dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. 5, 2, 0. Dinheiro. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro, dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. 5, 2, 0. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro, dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. 5, 2, 0. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro, dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. 5, 2, 0. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro, dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. 5, 2, 0. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro, dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. 5, 2, 0. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro, dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. 5, 2, 0. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro, dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. 5, 2, 0. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro, dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. 5, 2, 0. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro, dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero. Eu sinto muito.
Por favor, me perdoe, eu sou grata, eu te amo. 5, 2, 0. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro. Dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu sou grata, eu te amo. 5, 2, 0. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro. Dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu sou grata, eu te amo. 5, 2, 0. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro. Dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu sou grata, eu te amo. 5, 2, 0. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro. Dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu sou grata, eu te amo. 5, 2, 0. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro. Dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu sou grata, eu te amo. 5, 2, 0. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro. Dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu sou grata, eu te amo. 5, 2, 0. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro. Dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu sou grata, eu te amo. 5, 2, 0. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro. Dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu sou grata, eu te amo. 5, 2, 0. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro. Dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu sou grata, eu te amo. 5, 2, 0. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro. Dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu sou grata, eu te amo. 5, 2, 0. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro. Dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu sou grata, eu te amo. 5, 2, 0. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro. Dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu sou grata, eu te amo. 5, 2, 0. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro. Dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu sou grata, eu te amo. 5, 2, 0. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro. Dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu sou grata, eu te amo. 5, 2, 0. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro. Dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu sou grata, eu te amo. 5, 2, 0. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro. Dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu sou grata, eu te amo. 5, 2, 0. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro. Dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu sou grata, eu te amo. 5, 2, 0. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro. Dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu sou grata, eu te amo. 5, 2, 0. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro. Dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu sou grata, eu te amo. 5, 2, 0. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro. Dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu sou grata, eu te amo. 5, 2, 0. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro. Dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu sou grata, eu te amo. 5, 2, 0. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro. Dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu sou grata, eu te amo. 5, 2, 0. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro. Dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu sou grata, eu te amo. 5, 2, 0. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro. Dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero, eu sinto muito.
Por favor, me perdoe, eu sou grata, eu te amo. 5, 2, 0. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro, dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu sou grata, eu te amo. 5, 2, 0. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro, dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu sou grata, eu te amo. 5, 2, 0. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro, dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu sou grata e eu te amo. 5, 2, 0. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro, dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu sou grata e eu te amo. 5, 2, 0. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro, dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. 5, 2, 0. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro, dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu sou grata, eu te amo. 5, 2, 0. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro, dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu sou grata, eu te amo. 5, 2, 0. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro, dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu sou grata e eu te amo. 5, 2, 0. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro, dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu sou grata e eu te amo. 5, 2, 0. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro, dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu sou grata, eu te amo. 5, 2, 0. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro, dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu sou grata, eu te amo. 5, 2, 0. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro, dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu sou grata, eu te amo. 5, 2, 0. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro, dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu sou grata, eu te amo. 5, 2, 0. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro, dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata, eu te amo. 5, 2, 0. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro, dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu sou grata, eu te amo. 5, 2, 0. Eu sou capaz de multiplicar o dinheiro, dinheiro abençoado, feliz, saudável e próspero, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo.